Tudo pronto aí para a partida entre Casa de Portugal de Teresópolis e Clube Paulista de Patinação, categoria mais 50. Posse de bola aí com o time da Casa de Portugal. Mari vem jogando aqui pela lateral. Olha o jogo, vira com o Didi. Didi faz o giro, jogador muito habilidoso, Didi. Já baixa no gol, um perigo. Posse de bola ainda com a Casa de Portugal de Teresópolis. Vira com a Armandinha aqui no meio da quadra. Faria. Bate no gol. Tira de lá o jogador do Paulista. Posse de bola com o Paulista aqui no campo de ataque. Faz a finta, a bola escorrega do Chique. Ele faz o giro. Tira dois. Posse de bola da Casa de Portugal com o Marcelo Faria. Didi, aqui pela lateral, faz a finta, ganha o fundo da quadra, toca no meio, Mário finaliza, tira o goleiro do CPP. Bola com o Clube Paulista, erra o domínio e bola fica com a Casa de Portugal de Teresópolis, com o Marcelo Faria. Toque em Armandinho, Armandinho com o Didi, Didi faz a finta, bola abaixo do patins do Paulista, mas foi sem intenção. Trabalha a bola no fundo da quadra de Edir, toca na Mari, Mari baixa no gol. Passa de esquerda ali no ângulo esquerdo. Bola com o Armandinho, baixa no gol. Passa coladinho na perna esquerda ali do goleiro da CPP. Mais uma bola no gol, Mari chuta no gol. Teresópolis com volume de ataque muito grande. Faria vem trabalhando aqui no meio. Vira com o Didi. Didi joga no fundo de quadra com o Armandinho. Mari. Fez um bate-bola ali, acaba perdendo a bola, melhor com o Rui do CPP. Combate. Juiz marca a falta. Falta de Armandinho em cima do Rui. Rui com a bola. Joga no fundo da quadra. Baixa no gol. Bola é bloqueada pelo jogador da Casa de Portugal. Vem com o Mari. Joga lá na frente com o Didi. Didi já vem com a patinação firme. Faz o giro em volta no gol. Mantém a posse de bola. Olha a raspada. Passa à esquerda do goleiro do CPP. Posse de bola ainda com o Teresópolis. Vem com o Armandinho. 12 minutos para o final do primeiro tempo. Fintou. Tira o goleiro. Teresópolis com posse de bola bem maior. Recupera aí o time do CPP. Trabalha a bola pela lateral. Meio da quadra. Não dominou. O juiz pede um tempo ali. O goleiro Márcio Maluquim vai dar uma ajeitada na máscara ali, passar um pano. Muitas vezes pinga gota de suor ali na máscara. O rei do baninho.
para você que está acompanhando aí a transmissão pela CPT TV. Já se inscreve aí no canal. Busca no YouTube aí CPT TV. Qualidade de imagem. Transmissão entregando aí. Grande transmissão do Campeonato Brasileiro de Hóquei sobre Patins, categoria Master, mais de 40 e 50. Bate no gol. Tira o goleiro. Bola ainda com Teresópolis. Mari. Perde a bola. Bola na trave. Finalização do CPP ali. Bola perigosa. Marcelo Faria. Olhou o gol. Bateu. Passa à direita do goleiro aí do CPP. Trabalha a bola no fundo de quadra. Aí o time do CPP vai mantendo a posse de bola. 0-0 aqui na ginásio da Casa de Portugal de Teresópolis, que cedia o campeonato. Oportunidade de Teresópolis. Que bola! Pelo amor de Deus. Baixa no travessão. Grande jogada, grande finalização. Se mantém no ataque aí o time da Casa de Portugal de Teresópolis. Mais uma oportunidade. Bola segue aí com Marcelo Faria. Joga no fundinho de quadra, vai fazendo carrossel ali no canto. Nandinho. Posse de bola aí para Teresópolis, acaba perdendo. O juiz marca que a bola bateu no Patins e a bola do Clube Paulista de Patinação. Trabalha a bola aqui pela lateral, Clube Paulista. Tenta no meio da área, tira a quita. Arma Nandinho, dá o combate, sobe com Marcelo Faria. Liga com o Didi. Olha o chute, bate no pé esquerdo do goleiro do CPP que estava bem posicionado. Grande finalização. Marcelo Faria. Toca com o Nandinho. Nandinho busca o Kita lá no fundo da quadra. Trabalha a bola com o Marcelo Faria. Chute muito forte o Marcelo Faria tem. Joga a bola com o Nandinho lá no cantinho. Didi. Vira com o Nandinho. Didi. Tira dois. Toca no meio. Bate jogador do CPP. Tira de lá, maluquinho, joga pela lateral, a bola tá com a Casa de Portugal. Didi vem ligando, Nandinho liga o contra-ataque com o Didi. Sofre o combate. Juiz marca a falta do time do CPP em cima do Didi da Casa de Portugal de Teresópolis. Faz a finta, corta pro meio, chutou, passa à esquerda do gol do CPP. Falta de novo, a bola bateu no Patins. Falta para Clube Paulista de Patinação. 9 minutos e 21 aí para o final do primeiro tempo. Campeonato Brasileiro de Hóquei sobre Patins, categoria Master, mais de 50 anos. Tá gostando? Tá gostando? Bola trabalhada aí com o time Clube Paulista aí no fundo de quadra. Teresópolis com a marcação fechadinha. Só aguardando o ataque. Jogo segue 0-0. Posse de bola agora para a Casa de Portugal de Teresópolis. Vira a bola com o Nandinho. Nandinho olha o jogo, vem com o Didi, vê o Didi livre, faz a finta, bate, tira de lá a defesa do Clube Paulista. Sozinho. Olha a batida. Fez o toque com o Nandinho, fundo de quadra. Bola fica com o CPP, dá o combate. Ganha a posse de bola do time de Teresópolis. Faz o giro, vira com o Kita. Bate no gol. Melhor para o time do Clube Paulista de Patinação. Perde a posse de bola. Falta, juiz. Juiz Frank marca a falta. Jogador do Clube Paulista de Patinação. Ih, não entendi o que ele interpretou, não. Pra mim. Bom, segue o jogo com o Rui. Maluquinho faz a defesa. Juiz Frank marca disputa entre dois jogadores que a bola ficou abafada entre as pernas do goleiro Maluquinho. Nandinho. Cobrança aí no fundo da quadra. Bola perigosa.
Vem Didi. Liga o contra-ataque. 2 contra 2. Faz a finta. Segundo pau. Meu Deus. Bola sobra com o CPP. Patinação muito veloz. Que chute. Tira de lá, maluquinho. Bola pegou na coxa dele ali. Parece que machucou um pouco. Vem Kita. Segundo pau. Nandinho. Finaliza. Tira o goleiro do CPP. Mais uma oportunidade. Galera comemorou o gol, o juiz não viu o gol. Meu Deus. Acontece de tudo no hockey. Sai Marcelo Faria e entra Marília. Parece que teve problemas com o Patins, ele desamarrou o cadastro, vai amarrar o cadastro, daqui a pouco está de volta. Casa de Portugal de Teresópolis aí, vem empatando 0-0 aí com o Clube Paulista de Patinação. Tempo técnico. Dupla de arbitragem Frank e André. Vem marcando aí os minutos enquanto os técnicos ajeitam seus times. Apita aí, 7 minutos e 28 para o final do primeiro tempo, 0-0. Clube Paulista de Patinação e Casa de Portugal de Teresópolis, que cedia aí o campeonato brasileiro mais 40, mais 50 Master no seu ginásio aí. Didi, com a bola, sempre muito perigoso, baixa no gol, bola vem por cima do gol. Posse de bola para o Clube Paulista de Patinação, que liga o contra-ataque. Bateu, gol! Betico abre o placar aí para o time, para o Clube Paulista de Patinação. Volta o jogo aí, 7 minutos para o final do primeiro tempo. Clube Paulista de Patinação vai vencendo por 1-0 a Casa de Portugal de Teresópolis. Muitos minutos de jogo aí pela frente ainda. Disputa de bola entre os dois jogadores. Melhor para Kita aí da Casa de Portugal de Teresópolis. Dois jogadores na sua marcação, acaba liberando aí para Nandinho jogar. Vira com o Didi. 2 contra 2. Bola no... Que batida! Tira de lá o goleiro do CPP. Vem muito bem na batida aí o goleiro do Clube Paulista de Patinação. Mais uma batida. Melhor para o Clube Paulista de Patinação. Vem trabalhando a bola no meio da quadra. Betico, autor do primeiro gol. Tira, maluquinho! Vira o contra-ataque com o Didi. É 1 contra 1. Chega o segundo da defesa. Bateu, a bola baixa na perna do jogador do Clube Paulista. Melhor ainda para a Casa de Portugal. Vem jogando. Betico.
Betico vem jogando aí pro Clube Paulista. Vira a bola. O time de Teresópolis vem com a defesa avançada. 5 minutos e 40 para o final do primeiro tempo. 1 para o Clube Paulista de Paixanação, 0 para a Casa de Portugal de Teresópolis. Didi e Nandinho na cobrança. Didi vira com Kita. Rui tira de lá, sobra com Nandinho. Encontra o Didi lá no fundo da quadra. Vem armando a jogada aí. Nandinho vira com o Didi. Toca no segundo pau. Bate e rebate no meio da área, melhor para o time da Paulista. Combate feito por Marília. Sobra a bola com o Didi. Levanta a cabeça, olha o jogo. Bola segue com a posse aí da Casa de Portugal. Contra Nandinho no meio da quadra. Faz a finta, baixa no gol. É bloqueado por Betico. Trabalha a bola no meio da quadra. Teresópolis buscando a melhor oportunidade de ataque. Vira com Marília. Marília vira com Didi. Didi faz a finta. Nossa, que pancada. Passa à esquerda do goleiro do CPP. CPP vem jogando com o Rui no fundo da quadra. Pede para o seu jogador se posicionar melhor para ele dar o passe. Consegue ligar o contra-ataque melhor para Marília pela Casa de Portugal de Teresópolis. Olha o jogo, ela é marcada. Posse de bola para o Clube Paulista de Paixanação. Excedeu o tempo no seu campo de defesa com a bola aí a Casa de Portugal de Teresópolis. Chupão gengibre. Falta para o Clube Paulista. Bateu, fica na defesa. Gira. Sai patinando o Didi. Tira um, tira dois. Bateu, travessão. São muitos ataques, mas a bola não entra. Betico toma a bola. Liga o contra-ataque aí do CPP. 3 contra 2. Bola fica no Nandinho. Nandinho já liga o contra-ataque, são 2 contra 2. Oportunidade, segundo pau. Meu Deus do céu. Gol! Que golaço! Kitazal é o nome dele. Teve a primeira oportunidade, fez o giro e empurrou lá dentro. É gol. Uhum. Marcando 1 para a Casa de Portugal de Teresópolis, 1 para o Clube Paulista. Chega no placar. Kita faz aí o primeiro gol da Casa de Portugal de Teresópolis no jogo. Empate importante, 3 minutos e 58 para o final do primeiro tempo. Sai a bola do Clube Paulista. Betico, vira o jogo. Didi tira, vem correndo pela lateral. Vira o jogo com Kita. Mantém a posse de bola, gira para um lado, gira para o outro. Ganhou o campo de ataque. Sofreu o combate melhor para o time de Paulista. Pede a bola a Marília. Está no segundo pau. Tira o goleiro. Contra-ataque para o time do Paulista. Olha o gol. Bateu, passa à esquerda de Maluquinho. Mais uma oportunidade de ataque aí. Tira de lá, Nandinho. Já levanta a cabeça, olha o jogo. Busca a melhor oportunidade de passe. Joga no meio. Didi. Toque Nandinho. Meu Deus, a bola bate na rede pelo lado de fora. Trabalha a bola no fundo de quadra aí o time de Teresópolis. Bola com Didi. Vai bater, bateu. Desvia no Chique, melhor para o Clube Paulista. Um contra um no contra-ataque. Faz a finta pro lado, empurra. Tira de lá, Márcio Maluquinho, nosso goleiro. Vira com o Nandinho. Olha aí, olha a jogada. Didi, joga. Um, dois, um, dois. Melhor ainda, o posse de bola segue com a Casa de Portugal de Teresópolis. Kita. Sobrou, na área. Tira de lá, goleiro, melhor para o Clube Paulista. Olha o jogo, busca o Betico. Betico marcado pelo Nandinho aí, muito perto. Bate e rebate, consegue virar a bola aqui o time do Clube Paulista. Marília na marcação. Acompanha. Bate à esquerda do goleiro Maluquinho. Kitazawa, autor do gol da Casa de Portugal, camisa 10. Vem avançando no ataque. Volta com o Didi. Faz a finta, tira um, tira dois, tira três, tira todos. Kitazawa. Vira o jogo com o Didi.
Betico vem ligando contra-ataque com o Clube Paulista de Patinação. Olha o jogo, tira de lá, maluquinho. Posse de bola para o Clube Paulista. Volta atrás, bola no meio da quadra. Finta o chute, prefere jogada do fundo de quadra. Olha o jogo, marcação de Teresópolis fechadinha. Bola trabalhada no meio da quadra. Vira lá pela lateral com o Betico, Armandinho na marcação. Betico olha o jogo, busca oportunidade. Armandinho acompanha. Bola no gol, passa à esquerda de goleiro maluquinho. Kitazawa, autor do gol, camisa número 10. Sai com a bola. Vira com o Didi. Nandinho. Olha o jogo. 1-1 no placar. 1 minuto e 10 para o fim do primeiro tempo. Jogo muito apertado. Nandinho empurrou no gol, tira a gelar o goleiro do CPP. Sobra a bola para o contra-ataque. Já vai ligando o ataque aí. São 3 contra 1. Empurra no gol, tira o maluquinho. Márcio maluquinho. Já liga o ataque com o Nandinho. Nandinho faz a finta, toca no segundo pau. Passe saiu errado, mas segue a bola com o time da Casa de Portugal de Teresópolis. Vira com o Didi. Didi faz a finta. Busca a bola no meio da quadra. E é gol, é gol. O juiz marca a bola presa ali, no meio das caneleiras do goleiro do CPP. Disputa vai ser entre os dois jogadores dos dois clubes. Com o apito aí, a disputa vai ser iniciada. Melhor para a Casa de Portugal de Teresópolis, que fica com a posse de bola. 30 segundos para o fim do primeiro tempo. Placar de 1-1. Didi faz a finta. Armandinho, volta a bola. Passa na frente do goleiro. 22 segundos aí para o final do primeiro tempo. Bola para o Clube Paulista. 1-1, jogo apertado. Teresópolis quer a vitória em casa. Tira de lá, Armandinho. Faz a finta. Tira de novo. Agora ficou melhor para Pita. Tentou a jogada por trás do gol. Melhor para Didi. Vem 2 contra 2, Teresópolis. Faz a finta. Tira um, tira dois, tira três. Penalidade máxima. A torcida comemora que o nosso jogador das categorias de base feliz da vida que vai ter um pênalti. Ué, mas foi pênalti? Houve um equívoco aqui, não foi pênalti. Foi apenas o final do primeiro tempo, aí foi jogada meio confusa. Não foi pênalti. Vamos ter aí 5 a 10 minutos aí de descanso e voltamos aí para o segundo tempo da partida. Casa de Portugal de Teresópolis 1, Clube Paulista de Patinação também 1.
Você. Teresópolis com a bola. Segundo tempo aí, um para a Casa de Portugal de Teresópolis, um para o Clube Paulista de Patinação. Ataque de Teresópolis, Didi na bola. Melhor para o Clube Paulista de Patinação. Olha o jogo, é marcado. Sobra com o Didi. Didi é perigoso. Bate no gol, gol! Gol! De Teresópolis! Vira o placar. 2 para a Casa de Portugal de Teresópolis, 1 para o Clube Paulista de Patinação. Volta o jogo. Bola com o Didi. Arma o chute. Jogada no fundo de quadra. Gira em volta do gol. Toca com o Armandinho lá na lateral. Vira com o Didi aqui no meio. Didi já encontra o passe aqui com o Nandinho. Perigoso. Mais um. Bate e rebate. Melhor para o time do CPP. Sobra para a Casa de Portugal de Teresópolis com o Didi no fundo da quadra. Bola segue com a Casa de Portugal de Teresópolis. Nandinho esperando o passe lá do outro lado. Didi faz o corte. Se desfaz aí da defesa. Vem com o Nandinho. Nandinho olha o jogo. Busca a oportunidade. Faria vem fazendo fundo de quadra. Olha o chute. Fintou. Joga em Faria. Meu Deus! Que bolão! Se essa bola entra, ia ser um gol memorável aí para a história da Casa de Portugal de Teresópolis. Segue o Clube Paulista de Patinação com a bola. Teresópolis vai com a vantagem no placar aí de 2-1. Disputa de bola. Melhor para Pita pelo Clube Paulista de Patinação. Bola com o Nandinho da Casa de Portugal de Teresópolis. Trabalhado aí no fundo da quadra. Vira com o Didi no meio. Trabalha com o Nandinho lá na outra lateral. Nandinho no meio da quadra. Vira com o Didi. Segundo pau. Passa no meio das pernas do jogador. Melhor para o time do Clube Paulista de Patinação. Disputa de bola. Pita. Faz a finta. Bola fica com a Casa de Portugal de Teresópolis. O juiz apita aí. Posse de bola para o time de Teresópolis. Vem com o Didi. 2 contra 2. Bateu. Passa à esquerda. Ali do goleiro do CPP. Goleiro do CPP que vem muito bem na partida aí. Time paulista aí se organiza. Chute lá no fundo da quadra. Disputa de bola. Melhor para Teresópolis. Nandinho. Sofre combate, mas continua com a posse. Nandinho e Didi, dois grandes jogadores gigantes aí no hockey nacional. Vira com o Armandinho. Armandinho encontra Faria ali no fundo da quadra. Já vira com o Armandinho. Toque de bola de Teresópolis muito acertadinho. Didi buscando a oportunidade. Passa pelo fundo da quadra, ganha tempo. Puxa a defesa. Nandinho. Olha o jogo. Empurra. Bola no baixo e rebate, acaba sobrando para o Clube Paulista de Patinação. Oportunidade de ataque do Clube Paulista aí. E a bola fica com a Casa de Portugal de Teresópolis, que vem com o Nandinho. Tenta ligar o ataque com o Faria, é interceptado.
Joga no meio, perigoso. Maluquinho tava na bola. Disputa de bola, afasta de lá Nandinho. Bola volta mais com o ataque aí do Clube Paulista. Faz o giro. Nandinho encontra Armandinho na frente. Dá o pique. Joga no meio. Posse de bola fica com o Clube Paulista aí no ataque. Tira, maluquinho! Bola segue aí com a Casa de Portugal de Teresópolis que vem para ataque. Faz a finta. Tirou. Ui, meu Deus! Quase o gol da Casa de Portugal de Teresópolis aí. Tira com a mão esquerda o goleiro do CPP muito bem na partida. Faria. Finta o chute. Vem com o Nandinho aqui pela lateral. Clube Paulista aí vem se organizando na defesa. Didi segura aí a bola. 9 minutos e 47 para o final do segundo tempo, final de jogo. Nandinho. Vem com Faria. Busca o fundo de quadra, erra o passe. Maurício vem pelo CPP. Armandinho faz a finta, mantém a posse de bola no campo de ataque. Finalização de Teresópolis. Bola alta, juiz não marcou. Segue a bola aí o time do CPP. Tenta o ataque. Juiz viu a falta do Nandinho em cima do jogador do Clube Paulista de Patinação. Falta marcada fora da área. Foi bem pertinho ali. Quase um pênalti aí contra a Casa de Portugal. Tomazinho tá ali, né? Tomás não saiu. Trabalha a bola o Clube Paulista de Patinação. Tira de lá, maluquinho. Dispara o jogo ali. Dá posse de bola para o Clube Paulista de Patinação. Parece que o goleiro acertou a bola ali no... fora da área. Segue a posse de bola aí com o Clube Paulista de Patinação. Girou. Nandinho na marcação. Armandinho vem chegando agora pro combate. Trabalha a bola o Clube Paulista de Patinação. Sobra a bola com o Marcelo Faria. Olha o jogo. Passe errado. Dois contra dois na defesa. Se arma aí a defesa de Teresópolis. Tira, maluquinho! Nossa torcida mirim aqui falando que maluquinho é o melhor goleiro do Brasil na categoria. Nandinho vem com a bola. Segundo pau, passa por cima do goleiro do CPP. Grande oportunidade. Ataque para Teresópolis com o Didi. Chutou, que golaço! Amplia o placar o time da Casa de Portugal de Teresópolis. 3 para Teresópolis. 1 para o Clube Paulista de Patinação. Gol marcado por Didi, camisa número 11. 8 minutos para o final do jogo. Teresópolis vai garantindo mais 3 pontos aí na tabela de classificação. Fica muito bem aí com 2 vitórias aí até o momento. Rui vem jogando pelo Clube Paulista. Posse de bola com Faria. Bate no gol. Tira de lá o goleiro do CPP. Sobrou. Que golaço! Teresópolis vem com 4 gols. Mais um gol de Didi. E o juiz não marcou o gol, não. Não valeu. Betico sai com a bola. Time do Clube Paulista aí já cobra. Chute muito forte de Betico aí. Jogo apertado, o juiz marca a falta. O árbitro André. Trabalha a bola aí no meio da quadra do Clube Paulista de Patinação. Fundo de quadra com Betico, Nandinho na marcação.
Melhor para o time de Teresópolis com o Nandinho. Faz a finta. Disputa de bola. Melhor para o Clube Paulista. Tenta a finalização. Bola sobra com o Didi. Já encontra o Nandinho. 2 contra 2. Nandinho e Tassara. Que beleza. Bola sobra ainda para Teresópolis. Marcelo Tassara. Vira com o Didi. Didi faz a finta. Deixa um. Bate por cima do gol. Uma pancada por cima do gol. O juiz marca bola alta, né? Acima da linha de cintura aí. Nandinho. Vira com Tassara. Tassara olha o jogo. Vira com o Didi. Didi vira com o Nandinho lá. Time Clube Paulista vem acompanhando na marcação. Didi aqui pela lateral, toca no meio da área. Tira o goleiro do Clube Paulista de patinação. Tassara. Nandinho. Teresópolis vem mantendo a posse de bola maior. Nandinho vem aqui pelo fundo da quadra, volta pro meio. Vira com o Didi. Didi olha o jogo. Busca o jogador de segundo pau. Nandinho. Empurra no gol. Tira o goleiro do CPP. Melhor para o Clube Paulista. Vem trabalhando a bola aqui com o Rui. Rui alcança ali na frente. Marcação de Didi. Marcação de Teresópolis em cima. Vem Tassara. Defesa de Teresópolis vai acompanhando. Nandinho dá o bote e consegue tirar a bola. Bola sobra com Marcelo Faria para a casa de Portugal de Teresópolis. 5 minutos e 40 para o final do segundo tempo. Teresópolis vem conquistando a vitória por 3-1. Que bola! Se passa, tinha endereço. Trabalha o Clube Paulista lá com o Betico. São 2 contra 2. Achou o toque. Sobra a bola. Didi. Trabalha a bola, muita velocidade. Tira um, tira dois. Segundo pau. Meu Deus! Tira em cima da hora, Rui. Ganha Tassara. Continua com a bola aí, Teresópolis. Tira de lá. Posse de bola é do time da Casa de Portugal de Teresópolis, que busca o melhor ataque. Didi finta um, finta dois. Enquanto tentou tocar em Faria, a bola fica com o Betico aqui pelo time da Clube Paulista de Patinação. Baixa no gol, Betico. Bola espana no time na defesa do time de Teresópolis. Vem jogando com o Didi. Didi orienta o time. Pede para um ficar de cada lado. Tenta a jogada de ataque aí, que é interceptado pelo jogador do Clube Paulista. Posse de bola novamente com a Casa de Portugal de Teresópolis, que acaba se favorecendo com o tempo. Tem uma vantagem no placar, tem maior tranquilidade para jogar. Didi vem correndo pelo fundo da quadra. Ele é perigoso. Toca atrás com o Nandinho. Muito experiente, muita visão de jogo, baixa no gol. Interceptado aí pelo jogador camisa número 8, o Maurício. Posse de bola com o Teresópolis. Bate e reparte. Faz o giro, Nandinho. São 2 contra 2. Oportunidade do gol de Teresópolis. Espana de lá o jogador Rui. Nandinho faz o giro para cima de Betico. Segue com a posse de bola o time de Teresópolis. Marcelo Faria aqui pelo canto com a marcação de Betico pelo Clube Paulista. Finalizou o tempo de ataque aí que a Casa de Portugal teria. E a reversão da bola e a posse de bola fica com o Clube Paulista de Patinação, com apenas 3 minutos e 51 para o fim do jogo. Tempo técnico solicitado aí pelo Casa de Portugal de Teresópolis. Volta do tempo técnico, tempo para os treinadores ajeitarem suas equipes.
jogadores darem uma respirada aí pela volta. 3 minutos e 50 para o final do jogo. Teresópolis vem vencendo por 3-1, conquistando mais 3 pontos aí na tabela de classificação com a sua segunda vitória. Avisa que é o... Três minutos e 48 aí para o final do jogo. Teresópolis vem com a vantagem numérica aí no placar. 3 gols para Teresópolis, 1 gol para o Clube Paulista de Patinação. Nandinho dá o combate. Betico fica com a posse de bola pelo Clube Paulista. Mais um combate. Baixa no gol, Betico passa por cima do gol do Márcio Maluquinho. Marca a bola alta. Taçara na cobrança. Toca em Didi. Didi olha o jogo, volta com o Nandinho. Mari. Vira com o Didi. Didi toca no Nandinho. Volta com o Didi. Bate no gol, rasteiramente. Mari. Trabalha a bola. Nandinho. Vira com o Mari. Nandinho. Segue com a posse de bola, Fernando Lousada. Jogando com a camisa número 7 aí pela Casa de Portugal de Teresópolis. 2 minutos e meio para o final do jogo. Vantagem de Teresópolis por 3-1 no placar. Vai trabalhando a bola aí o CPP. Teresópolis vai acompanhando aí na defesa. Maurício. Bola do CPP, perigoso. Chute aí, abafado pelo jogador de Teresópolis. Falta marcada, posse de bola aí para o Clube Paulista de Patinação. Já tá... Ele foi lá buscar, tem 5 minutinhos, deve levar 10 para ir, daí vai voltar. Trabalha a bola o Clube Paulista de Patinação. Nandinho vira com Taçara. Taçara vem ganhando o campo de ataque. Vira com o Didi, baixa no gol. Rasteirinha, tira de lá o goleiro do CPP. Trabalha aí o Clube Paulista de Patinação. Faz um giro muito bonito, vira com o Betico lá na frente. Busca o ataque. Penalidade marcada. Pênalti para o Clube Paulista de Patinação. Parece que a bola bateu no patins ali do Nandinho. O juiz interpretou como intencional e marcou a falta dentro da área. Sendo pênalti ali para a equipe do Clube Paulista de Patinação. Didi dá orientações ali, conversa com o goleiro Maluquinho. Um minuto e 19 para o final do jogo. 3 para Teresópolis, 1 para o Clube Paulista de Patinação. Pênalti marcado para o Clube Paulista. Vai se posicionando aí o goleiro. Tá sentindo aí porque levou uma bolada no primeiro tempo. Defende, goleiro Márcio Maluquinho. Que beleza. Bate e rebate. 3-1 para Teresópolis. Perdeu a oportunidade de converter o pênalti aí. Batido no Didi. Marcado bola alta aí. 57 segundos. Posse de bola para o time de Petrópolis.
Sente aí o goleiro Márcio Maluquinho. Torcida grita o nome do goleiro Márcio Maluquinho ali. Vamos ver se ele vai ter condições de continuar no jogo ou se vai precisar ser substituído. 53 segundos aí para o final do segundo tempo. Teresópolis conseguindo mais uma vitória. Posse de bola para o Clube Paulista de Patinação. Trabalha a bola. Betico. Fundo de quadra. Bedico trabalha a bola no fundo de quadra. Contra-ataque com Didi. Didi pede para Marília se posicionar no segundo pau, faz a finta. A bola passa na frente do stick dela, faz o giro. 25 segundos. Tira, maluquinho! Apenas 15 segundos para o final do jogo, o Teresópolis vai garantindo mais 3 pontos na classificação, sua segunda vitória. Quase que Marília faz o gol. As meninas Mari e Marília jogando aí agora. Representando o time da Casa de Portugal de Teresópolis. Fim de papo, acaba o jogo. Casa de Portugal de Teresópolis vence por 3-1 o Clube Paulista de Patinação. Grande momento aí para o hockey de Teresópolis, categoria Master, mais de 50 anos, acumulando aí 2 vitórias na tabela do campeonato. Agora voltamos em instantes. Os times se cumprimentam. O time da casa que cedia o Campeonato Brasileiro e Casa de Portugal de Teresópolis consegue mais uma vitória aí essa noite. A torcida aplaude aí os atletas, mais um grande jogo. Muito bem as equipes aí em quadra.